Donde mato, almas de mato, tener casar. Me mato lunjo, bo. Todo dia leva bianda, alguém cansa de próprio. E mato, tá estando próximo todo dia que mata medo. Que gritos e cacho que tá no vizinho, tô que tá bem medo na próprio. Mas dito que até, pera leva bianda, obede gritos e cacho. Tô que tá bem gostando na próprio. Pera adiante não tá chegagos. Tiramos de mato, tener casar. China mata, mate, corta, mate, dana, mato. Não sou de bode, sangue, cavalo. Mas que vai, dina, comida, até gosto. Quer se ver trabalho pisado, tem que comer para poder continuar a trabalhar. Da burca fácil. Antabo, como é que tá com comida assim, como é que? Luís, antami que? Ou como é que não com comida, aquela que não fala? Não tá boca assim comer dias tudo chuba que chuba. Pango chalenha aquela cedo não trabalho garante. Kaba mi próprio cansa já, tudo dia batalha de mato, a mim catou se mato, cansa já. Antabo, canto ano não é mato. Chuba com sana chubina. O que se como chuba, tem que cuidar lenha, você calbo pôr na baranda. Por isso tirar para cozinhar aquela. Como é que a mina cuide lenha, põe na baranda, a mim tem meninos para cuidar dela. A boca tá por debaixo cuide lenha, vou ficar em alpan seco, tá sai bubi. A mina vai cuidar lenha, então não bem bater lá bramas. É lá burco pisado sim. Bom comida na tatara para chegar. Pera. Obede, está sumando um alguém na corta. Pera. Alguém na corta. Alguém na corta. Deixa a comida, deixa. Não vai. Donde mato, tiramos de mato, tener casar. China mata, mate, corta, mate, dana, mato. Não sou de bode, sangue, cavalo. Se não fica bem, vai mato de cantanha. Homem, tá boca na cortar no pó assim como é. Sancho por rosto triste na chorar. É pó verde, com a corta assim. A corta não é por queima carvão? Que eu consigo como capur de cortar é árvore para te ajudar no oxigênio. Árvore verde ainda assim. É, não tá cortado, não queima carvão, por durante a mulher que tinha filhos, nem que não tá paga a escola, né? Que eu penso como não cacibi como para ver de família que pode botar cortes. Não se bem, irmão. Mas árvore que não é assim, e tem assim maneira apropriada que não deve de cortar. Cabalinho de aquilo próprio é mato grande. Se você andar mato, ele não é pouco morre. Botou aquilo que queima carvão. Mas uma árvore cheia de vida desse, você pode cortar para fazer carvão. Cada árvore, se você cortar, você está plantando outro para você não cortar. Para ver se não fala como não corta só não cana planta. Minha irmã não cansa. Castigo na bem cedo só para nós. Bata o birádio, irmão. Não se encontra, botou bem sensibilização sobre a coisa de cortar árvores. Boa, obrigado, boa. Mas não conta tem que companheiros que dá corta sumami, não para a corta. E não ajudando. Está bom, e cá tem problema. Donde mato, almas de mato, tener casar. Donde mato, tiramos de mato, tener casar. Minha irmãos, minha papéis, minha mames, minha câmaras. Cortar árvore tem essas consequências. Ora, que não bem olha como a cajucana pode, não está crítica, não está falando como talvez Deus que canega, mas cá sim. Caju, tudo, a não é cana pode ver nível de temperatura. Suma que não pode olhar. Corta mato tem essas consequências graves. Não deixa cortar mato, porque cortar mato está levando sempre para destruição. Porque não corta, não planta. Se não mexe queima carvão, a nós que temos famílias na tabanca, não se vê carvão que não está cozinhando aqui na praça. Não conta eles como para cair queima árvore que molha. Para corta aquilo que seco, para fazer carvão. Não está dependendo dela na praça. Ou melhor, não compra gás, não cozinha, de que não faz desmatação desnecessariamente, sim, não tem plantação. Então, ele dificultando bastante esse processo. Não é bem cansa. Para dar fogo, o que está pude. Obrigado.
beba justiça firma. Alô, eu som depois de sangue acabar. Nunca fica bem. Nunca fica bem. Misti só punta, banhos que tem necera, bom não corta. Vou preocupar só com a voz, vou fazer no mato os dingue, nunca sobra.